Boa noite. Está no ar o Jornal Nacional. Iremos começar com uma notícia muito triste. Falecimento de Vitor, uma das maiores estrelas do basquete atual. Sua morte não irá tocar apenas os brasileiros, mas sim o mundo inteiro. Ele era um menino tão bom. Você nunca vai imaginar uma coisa dessas vai acontecer com alguém. Eu sabia que tinha alguma coisa errada, eu sabia. Vitor era um menino muito feliz. Sempre ajudava todos no treino. Incentivava muito nos jogos. Tinha um futuro muito bom. Ele vai fazer muita falta, não só para o time, mas para todos. O Vitor foi um dos melhores jogadores com quem eu já joguei. Eu tenho muito orgulho de ter jogado com ele. Por que ele se foi assim, cara? Por quê? Agindo de olhos vendados, sem nem pensar, mas não sei quando eu inventei. De me Mano, você viu a revista do Marcão no último jogo, mano? Eu vi, mano. Ele é muito bom. Ele é muito foda. Cheguei de ler, eu tenho um recado importante pra dar. É o seguinte, essa semana a gente tem um jogo muito importante contra a equipe dos mais velhos e vai ser um jogo muito difícil. Você vai ser o meu pivô, Vitor, pra esse jogo. Você vai ser minha peça-chave pra gente tentar ganhar. E é isso aí, a gente tem que ir pro treino. Bora, time! Bora, bora time! Dançando na festa, o seu jeito, porque...
aquele jogador é muito bom. Quem que ele é? É o Vitor. Eu acho que eu vou querer ele no meu time. Ele é o nosso melhor jogador. Eu acho que seria uma realização de sonho pra ele. Encontre ele depois do jogo no vestiário pra você conversar com ele. Beleza. São Jefferson, representante da Nofia e tem interesse em contratá-lo. Não, você tá me zoando. Não tô. Que isso, velho? Como que pode ser verdade isso? Aqui. Que isso, mano? É meu Sim. sonho jogar nesse time, cara. Vai realizar agora. Ô, meus amigos podem ir também? Não, só você. Ah, não, então vou ver com a minha mãe ali, com o meu técnico e tal. Você já viu com eles? Não, eu já vi só com o seu técnico. Agora só falta sua mãe, beleza? Ah, vamos lá nela então agora. E aí, mãe, beleza? Vitor! Parabéns, jogou muito bem! Esse aqui é o Jefferson. Prazer, Jefferson. Ei, Jefferson. Eu sou o representante da Nofieira e quero contratar seu filho. E você aceita? Claro! Mas Ué. Você sabe que você tem que abrir mão de algumas abrir mão coisas. De algumas coisas. Igual você sempre fala. Isso. Não, mas é o meu sonho, né? Sempre foi meu sonho, então eu posso? Claro! Ah, que isso! Gente, com muito orgulho e muito prazer, eu venho anunciar a vinda de um novo jogador da equipe. Vitor! Valeu, galera! Se apresente pela equipe. É, mãe. Eu tô muito feliz aqui, porque sempre foi meu sonho jogar nesse time aqui, né? Então, quem acredita que a gente vai ganhar o campeonato, vamos gritar! I found a way. If you open up your mind, it's gonna take some time to realize. But if you look inside, I'm sure you'll find. Well, baby, slowly you know. Então, galera, eu tô reunindo vocês aqui pra falar que a gente tem um jogo muito importante de hoje e eu quero que vocês dão o melhor de si. Por mais que seja uma equipe mais forte, mais velha que a gente, eu quero muito que vocês deem o melhor de si, porque vai ser um jogo muito importante pra gente, tá bom? Galera, vamos! Claramente, a tática, passando por baixo, passando por cima, e é isso aí. Eu quero o empenho, eu quero a dedicação. Vambora, sim, vambora. Vamos! Franco aí! Fizemos
Vitor, vem cá. Você lembra daquela pílula que eu te falei? Ah, aquela que relaxa? Você lembra que eu consegui ela com uma amiga? Aham. Pois é, ela tá aqui hoje. Onde que ela tá? Você quer que eu te leve nela? Uai, ânimo. Então vamos. Vai, bora. Aí, Vitor, essa é a amiga minha que eu te falei. Esse que é o Vitor famosinho? É ele mesmo. Trouxe o que eu te pedi? Você acha que eu brinquei serviço? Vou deixar as duas conversando. Tem uma dessa aí pra mim? Pra você fazer de graça. É, vem aqui, então. E aí, Sheila, beleza? É, dessa vez eu vou querer muito mais daquela pílula lá, hein? Da última vez você estava sem cimentar, agora você vai ter que pagar. Uai, mas você nunca me falou que tinha que pagar antes. Faz brincadeira, irmão. Comigo é simples, ou pago ou não usa. Eu tenho uma família pra sustentar e o dinheiro tá curto. Ah, então tá, então. Dinheiro pra mim não é problema, eu vou quebrar seu galho. Ah, não sei, eu tive problemas familiares. Por que você não nos avisou? Ah, não sei, desculpe. Afinal, é depois de manhã, você fica ficando um treino assim, tem mais compromisso. Ah, eu carrego o time nas costas, se eu não vier, o time acaba também, então dane-se. Learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life. The nights that will not die, my father told me. Clouds start pouring down, light a fire they can't put out, carve your name into those shining stars. He said, go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours, I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me
if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that will not die. My father told me. If you feel like I do.